Eu tenho uma palavra pro teu coração. Tem endereço certo, vai chegar na pessoa certa e bem na hora certa. Sabe qual é o nosso defeito? É a gente tratar algo que Deus nos deu como maldição. E a gente acaba lançando maldição em pessoas, em coisas que Deus preparou para a nossa vida. A gente acaba até mesmo se prejudicando e prejudicando a bênção que Deus nos deu. Nós temos que parar de tratar as coisas que Deus nos dá como maldição. Você sabia que Deus não se agrada com isso? Você sabia que Deus, ele fica indignado por conta disso? Por nós tratar algo que Deus nos entregou na nossa mão, às vezes como um direito nosso, como maldição. É tipo como nós tivemos, jogamos praga, praga, maldição. Aí às vezes acontece algo na minha, na tua vida, a gente não sabe por quê. Por conta da praga, por conta da maldição lançada. E os olhos de Deus são como chama de fogo ardente. Deus vê tudo, Deus escuta tudo. Ele ouve tudo que a gente fala. Deus te deu a bênção na palma da mão. E para você, por conta de algumas coisas, por conta de alguma luta, por conta de algum obstáculo, por conta de algum vale, por conta de um deserto, por conta de uma escassez, por conta de algo que você não pôde executar, que você não pôde fazer, você trata como se fosse uma maldição para sua vida. Ninguém vive vida fácil. Nem os ricos vivem vida fácil. Tem seus conflitos, tem suas guerras, tem suas batalhas. Agora, quem serve a Deus tem que saber discernir o que é de Deus e o que é do maligno. O diabo está aí, ó, procurando quem tragar, procurando atrapalhar o teu relacionamento, atrapalhar o teu noivado, atrapalhar o teu casamento, atrapalhar esse emprego que Deus te deu na tua mão, atrapalhar o teu ministério, o teu chamado. Atrapalhar o que Deus tem preparado para a tua vida. Então, muitas vezes, a gente corta aqui, vê como maldição para a nossa vida. Mas não é maldição, é bênção que Deus entregou na palma da nossa mão. E por conta dos ventos, da tempestade, do deserto, do vale, das provas, dos levantes, das afrontas, a gente pensa que é maldição para nossas vidas. E na verdade não é. É bênção de Deus que Deus entregou na nossa mão. Que Deus colocou a responsabilidade, quem sabe para cuidar, quem sabe para velar, quem sabe para tratar, quem sabe para poder lidar com a situação, com o problema. É para moldar o nosso caráter, a nossa identidade, mudar a nossa conduta, o nosso jeito de ser, o nosso jeito de proceder. Porque nós não somos perfeitos, não existe homem perfeito. Não existe mulher perfeita. Existe um diálogo, existe uma conversa, existe uma concordância. E Deus não está no meio de divisão, de contenda, de disseção. Entendeu? Deus não está. O inimigo que está por trás disso. É como eu falei, eu vou voltar para lá: o diabo vem para matar, roubar e destruir. É claro que o diabo vai lutar de todas as formas para destruir a tua família, destruir o teu casamento, destruir o teu filho, destruir a tua filha, destruir o teu marido, destruir você mesmo própria. Destruir esse emprego que Deus te deu. Esse negócio que Deus te deu, essa lojinha, entendeu? Essa fábrica, essa empresa, esse comércio. O diabo vai fazer de tudo para destruir. Mas foi Deus que te deu. Então, o intuito de Satanás é mexer com a tua estrutura, com o teu emocional, para você achar que isso aqui é maldição, não é bênção para a tua vida. E na verdade é bênção que Deus te deu para que você possa saber lidar.
com a situação. Eu sei que não é fácil eu chegar aqui e dizer para você que você tem que saber lidar com a situação. Porque nem todo mundo tem suporte para isso. Quantas pessoas abandonaram a sua lojinha, a sua fábrica, o seu negócio, a sua empresa, por achar que não era de Deus, por achar que não ia dar certo, porque simplesmente algo deu errado. Algo que poderia consertar. Algo que poderia Deus dar um jeito de colocar as coisas no lugar. E muitas vezes nós jogamos as coisas pro alto, porque nós achamos que aquilo ali não vai ser resolvido, não vai ser selecionado. Muitas vezes Deus prova até o nosso coração, para ver se a gente vai jogar tudo pro alto e vai desistir. Então tem bênção que Deus nos dá, que a gente acha que é maldição, que o marido é maldição, que o filho é maldição. Para que eu fui deixar vir este filho? Para que eu vim deixar vir essa filha? Para que eu deixei esse homem entrar na minha vida? Para que eu fui entrar nesse trabalho, nessa empresa? Por que eu fui abrir esse negócio? Então, no seu pensamento, por conta das provas, por conta do deserto, por conta da escassez, você vai achar que não foi bênção, foi maldição. Que foi coisa de você mesmo, foi coisa da sua carne, foi pensamento seu mesmo, não, eu vou fazer assim, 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 é assim mesmo que eu vou fazer. Quem sabe na sua mente, não, eu não pedi direção a Deus, eu não orei a Deus, eu escutei muito pessoas falar que era de Deus, que Deus estava no negócio e que não era para me preocupar. E muitas vezes Deus bradou no teu coração para falar, para fazer aquilo, e você acha que não, que é maldição, que é praga, que veio como praga, que veio como pé de tropeço, que veio para atrapalhar a tua caminhada, a tua trajetória. Botando para ele hoje, o ser humano não sabe lidar com outro ser humano. Não é fácil, mas também não é difícil saber lidar. Tem que entender, tem que compreender, tem que dialogar, tem que sentar, entendeu? Tem que sujeitar a fraqueza de uns aos outros. Nem todo mundo quer sujeitar a minha, a tua fraqueza. Nem todo mundo quer sujeitar. Então nem tudo que vem para você é maldição, é bênção para a tua vida. Mas saiba velar, saiba cuidar, saiba tratar, saiba lidar com a situação. Porque nem todo mundo sabe lidar com a situação. Nem todo mundo quer sujeitar, como eu falei, vou voltar a falar, sujeitar a fraqueza de uns aos outros. E nós temos que sujeitar. Porque não existe ninguém forte. Não existe super-homem nem mulher maravilha. Entendeu? Temos as nossas falhas. Temos as nossas limitações. Temos as nossas causas, nossos problemas, as nossas lutas, as nossas batalhas, nossas guerras no dia a dia. Não existe ninguém perfeito. Perfeito somente Deus. Se ele olhar de cima para baixo, não é um fiel e um perfeito na terra. Então vamos deixar na mão de Deus e deixar Deus trabalhar. Agora não pegue isso como maldição para a tua vida. Pegue isso como aprendiz, como escola, como experiência. Entendeu? Não como maldição. Porque às vezes é necessário Deus enviar como bênção para tratar eu e você. Fico com essa palavra. Deus abençoe, curta, comenta e compartilhe. Vamos para mais vídeos.